uma gaivota viesse trazer-me o céu de Lisboa. Em 1956, o êxito parisiense leva Amália por todo o mundo, consagrando-a como uma das maiores cantoras internacionais. Até que em 1961, Amália casa-se no Brasil, anunciando no auge da sua fama que irá abandonar os palcos. Mas Amália não tardaria a voltar, dando-se em 1962 a mais espetacular viragem da sua carreira. O encontro com a música de Alan Hunman permite a Amália cantar finalmente alguns dos grandes poetas da língua portuguesa. Pedro Homem de Melo, Alexandre O'Neill, Ari dos Santos, David Mourão Ferreira, entre outros, escrevem poemas especialmente para ela. Mas procurando sempre novos caminhos para alargar o seu repertório, Amália vai mais uma vez surpreender o seu público. Amália, quis Deus que fosse o meu nome, Amália, e acho-lhe um jeito engraçado, bem nosso e popular, quando ouço alguém gritar: Amália, canta-me fado. Amália, esta palavra ensinou-me, Amália, tu tens na vida que amar, são ordens do Senhor, e Amália, sem amor não liga, tens de gostar. E a quem lhe fala em mim já só responde assim: Amália, não sei quem é. Il y a eu aussi la venue d'un des plus grands parmi les grands. L'Occhino Visconti. Surtout, il y a eu Bette Davis et son film Qu'est-il arrivé à Baby Jane. Au fait, Anita Ekberg, qu'est-ce que cela peut bien être? Ce soir-là, tout Cannes s'était dérangé. On savait enfin ce qu'on avait presque oublié, que le cinéma existait encore, puisque Gregory Peck, vivant, était parmi nous. Comme pour favoriser l'idylle, Amalia Rodriguez répétait la chanson qu'elle vous proposera spécialement sur l'écran de l'Eurovision. J'aurais voulu vous chanter un fado, mais je pense qu'il y a une artiste qui le chante beaucoup mieux que moi, car c'est sa très grande spécialité, c'est Amalia Rodriguez. Son la rubia blanca rosa con petalito de oro, la morena son claveles con azabache coro, la castañeta cañita calentita viento está, son como la margarita que se deshojan por nada, son como la margarita que se deshojan por nada. Son tu pirola caoba, son mujeres de pasión, son las que te dan más coba y tojita el corazón. Rubia, morena, castaña, todas te gustan a ti, de esa que el ajo de España, son flores de tu jardín. Dentro yo siento castaña, pilonga, quilón, aquilón, aquilí. Dentro yo siento castaña, pilonga, quilón, aquilón, aquilí. Florero del corazón, aquilí, florero del corazón, aquilón, florero del corazón, aquilí, aquilí, aquilón, aquilón. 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 Niña, se va el florero,
corazón aquilín, florero del corazón aquilón, florero del corazón aquilín, aquilín, aquilón, aquilón, florero del corazón aquilín, aquilín, aquilón, aquilón. Em Paris, diziam que eu cantava tão bem, desde o mais triste fado ao mais alegre. Fado alegre era uma coisa espanhola. Não sei se já lhe fiz uma vez tipo, explicar a diferença que há entre o espanhol e o português, a cantar em influência árabe. É. Isto é português, tadinho. Mas vem o espanhol, com a mesma melodia. Isto é a diferença que fazemos nós. Isto é um bocadinho de melodia assim. É que nós vamos todos para baixo, somos todos, sei lá, eu acho que nós somos mais lúcidos. Deste-me o nome de rua, de uma rua de Lisboa, muito mais nome de rua do que nome de pessoa. Desses nomes de rua que são nomes de canoa. Nome de rua quieta, onde à noite ninguém passa, onde o ciúme é uma seta, onde o amor é uma taça. Nome de rua secreta, onde à noite ninguém passa, onde a sombra de um poeta de repente nos abraça. Com um pouco de amargura, com muito de madragoa, a ruga de quem procura e o riso de quem perdoa. Deste-me o nome de rua, de uma rua de Lisboa. Nome de rua quieta, onde à noite ninguém passa, onde o ciúme é uma seta, onde o amor é uma taça. Nome de rua secreta, onde à noite ninguém passa, onde a sombra de um poeta de repente nos abraça. Nome de rua quieta, onde à noite ninguém passa, onde a sombra de um poeta de repente nos abraça. De triunfo em triunfo, Amália faz vibrar os públicos mais diversos. Em 1962, no Festival de Edimburgo, mais uma vez a consideram à altura dos grandes artistas clássicos. Em 1963, em Beirute, é convidada a acompanhar com os seus fados uma missa de ação de graças pela independência do Líbano. E continua sempre a voltar aos países onde já atuou, que não se cansam de a reclamar. Em Paris, o acolhimento do público é cada vez mais delirante, não só no Olympia, como nos mais sensacionais acontecimentos artísticos. Em Paris, no circo de inverno e na presença do primeiro-ministro e de um público atento, o sarau de gala da União dos Artistas conheceu mais uma vez o seu habitual sucesso. Numerosas vedetas como Philippe Nicot e Nicole Courcelles vieram apresentar números que lhes exigiram semanas e semanas de treino assíduo. Dany Robin foi a mais encantadora das écuyères, uma amazona que tinha inspirado Toulouse-Lautrec, sob o signo do qual decorreu o sarau. Amália Rodrigues tinha um partenaire de 18 meses e 300 quilos.
Tomaram riscos por uma boa causa. O produto do espetáculo revertia a favor dos artistas reformados. O Gala dos Artistas, que é uma coisa, a Gala dos Artistas é uma coisa a mais chique e a mais importante do ano. Sempre que havia, aquilo era, e só entrava ali uma grande vedeta. E eu logo no segundo ou terceiro ano convidava para fazer aquilo. E ao terceiro ano, o mais tarde, foi o terceiro ano, deram logo a medalha de Paris. Mas cá. Em 1964, Amália regressa ao cinema com Fado Corrido, um filme de Bruno do Canto, baseado num conto de David Marão Ferreira, onde volta a interpretar um papel de fadista. 3 palmos de terra, uma casa à beira. Na estreia do filme em Lisboa, confirma-se mais uma vez que Amália continua a ser a artista preferida do público português. São tudo o que eu gosto, gente mais feliz, não há neste mundo aposto. Vamos para o trabalho, logo ao clarear, e de sol a sol, vá de moirejar. Tenho a vida cheia, tenho a vida boa, que Deus sempre ajuda a quem é boa pessoa. Quando chega a tardezinha, já o jantar fumega na lareira da cozinha. Os filhos sorriem, o Manel também, não há melhor vida. Quer dizer, eu ia para o teatro, eu ia para o cinema só porque enchia as bilheteiras. Nunca ninguém me ensinou nem a fazer uma coisa nem a fazer outra. Ninguém me ensinou a cantar fado, ninguém me ensinou a cantar, ninguém me ensinou a representar, ninguém me ensinou nada. Isso eu gostei muito do guião, é lindíssimo. Tem uma cena, sobretudo a primeira cena que eu entro, num barco. E completamente encolhida e com medo de toda a gente, porque tinha estado sozinha há muito tempo, estava feita bicho. Aquela cena acho muito bem feita. Sente-se, pois estamos impacientes por ouvir a sua história, por conhecer em que circunstâncias ficou nesta ilha. Ao menos, diga-nos como se chama. Não consigo contar tudo, senhor. Sei que tive um marido e um irmão e que me chamo Nila. Me chamo Nila. Em 1965, Amália atinge a sua melhor interpretação no cinema com As Ilhas Encantadas, de Carlos Vilar de Bó. Neste filme, diferente de todos os outros da sua carreira, Amália pela primeira vez não canta e, no entanto, volta a receber o prémio de melhor atriz do ano. Amália regressa ainda ao cinema em 1966 para aparecer no filme francês Via Macau. Quelque chose d'étrange et presque comme nous. Et comme il fallait vivre, cela s'est mis debout. Depuis ce premier jour, nous marchons l'un vers l'autre. Quando eu estava em Paris a cantar, os atores grandes de Paris vinham dizer que o meu lugar era na tragédia. Sempre preto, quieta, não mexia, nos microfones eram afixos. Naquele tempo, não havia cá microfone assim de mão. Eu fixo, então hoje eu chamo de dizer o seu lugar e me convidar para o teatro. Houve um que quis que eu fizesse a minha coragem. Os convites para o teatro, como este para interpretar A Mãe Coragem de Brest, repetem-se também no cinema. Em 1967, em Cannes, Anthony Quinn, cheio de entusiasmo,
anuncia oficialmente que prepara 2 filmes para Amália, sendo o primeiro Bodas de Sangue, de Garcia Lorca. Mas Amália recusa estes convites, preferindo regressar aos estúdios. How are you doing here, Paramount? Well, I'm making some arrangements and conducting the orchestra for my favorite singer, Amalia Rodriguez. I need no soft words to enchant me. If you grant me the right to hold you ever so tight and to feel in the night the nearness of you. Now it's orchestra now, a few halves. And now you can. Tell me. Hold you Ever so tight and to feel in the night the nearness of you. Isso foi muito engraçado porque veio cá o Norris Paramore, foi gravar o disco, e eram 12 números, e enquanto ele cá esteve, eu não sabia nem letra, nem música, nem coisa nenhuma, sabia assim um bocadinho, eu sabia aquela, um bocadinho, mas não sabia nada, não sabia nada, então eu estava ao pé de mim a ensinar uma música, e eu aprendo depressa, frase a frase, e a ler a letra. Só da balbúrdia é que eu vivo e me alimento, feita só de coração, alegria e comoção, toda eu sou sentimento. A moral e as convenções dos burgueses figurões arrepio à gargalhada, mas se a dor me penaliza, dou a alma e a camisa à primeira desgraçada. Tenho sangue da severa, mas os nervos de uma artista definiram. Neste ensaio com orquestra, dirigida pelo maestro Fernando Carvalho, Amália faz reviver velhas cantigas do teatro musicado, desde há muito esquecidas, como o Fado da Estúrdia, de 1913, e o novo Fado da Severa, de 1931. Mas não é igual, para mim parece-me igual, tem piada. Agora estou a reparar, não parece igual a última frase. Não, é que você começou no final mesmo, quer dizer... Pois. A frase é... E você começou logo aqui. E tem que começar antes. Tem que fazer a frase completa, senão fica mal, só o rabinho. É. É o princípio da quadra. Então, quando as palavras são melhores para fazer a suspensão, passo. Quando as palavras são muito feias, eu passo por cima. Eu vou atrás de ti. Vamos experimentar o outro. Vou falar da Severa. Caminho, se o meu amor vier cedinho, eu vejo as pedras do chão que ele pisar.
Agora, como não há historiadores do fado, porque aqueles que falam do fado sabem tanto como eu. Cada um é à sua maneira que o sente e que o entende. Mas o fado é mistério. Severa, Cesária, Júlia Mendes, Maria Vitória foram noutros tempos grandes almas do fado. E vieram mais, muitas mais, que deram ao fado tudo o que tinham lá dentro. O amor, o sofrimento, paixão, dor, saudade. Mas uma há que pegou na nossa alma, na alma do fado, e a tornou maior, levando-a por esse mundo fora para que todos a conheçam. E o fado deixou de ser só nosso na voz de Amália Rodrigues. Deixa ficar comigo a madrugada, para que a luz do sol me não constranja. Numa taça de sombra estilhaçada, deita sumo de lua e de laranja. Deixa ficar comigo a madrugada, para que a luz do sol me não constranja. Só os frutos do céu que não existem, só os frutos da terra que me deste, ausência menos triste, tornar-me a solidão menos agreste. Vou recolher à casa onde nasci, por teus dedos de sombra edificada. Ficar a madrugada, nunca mais longe de ti. Se comigo ficar a madrugada. Daria 1000 cada hora, va di banda chi è, va di banda manescine, iriam bater no peito manescine, de quem me lembro agora, va di
grande que é, tá diventando la chiné. Em 1965, Amália grava com a orquestra o seu primeiro disco de folclore. Cantei porque os arranjos foram bem feitos, foram bem feitos, bonitos, e o folclore escolhi, daquela vez, o melhor folclore que havia para cantar. Há coisas que no folclore, nas cânticas portuguesas, já há um bocadinho de uma música que me interessa muito, que é... Este lalara é tão coitadinho, é tão português, que eu fico interneço. E não há uma música que pronto, é este bocadinho. Isso a mim, quer dizer, eu sempre gostei de folclore. E então, folclore da Beira Baixa, para cantar, é o meu de todos. E eu sou de raiz da Beira Baixa, porque a minha família é toda da Beira Baixa. E o folclore da Beira Baixa, seguido imediatamente do Alentejano, para cantar só os melhores. Pequenina
gostava de folclore. Andava há imenso tempo a gravar disco com a minha mãe. Com a minha mãe em folclore da Beira Baixa. É que a minha mãe, quando ia para cantar, já não envergonhava-se toda e não cantava. Milho grosso, milho grosso, milho grosso. Ai, milho grosso, folha larga, à sombra do milho grosso, milho grosso. Ai, na muralha, minha amada. Em junho de 1966, em Nova Iorque, Amália leva o folclore português ao Lincoln Center, um dos mais prestigiosos palcos da música clássica, onde é acompanhada pela Orquestra Filarmónica de Nova Iorque, dirigida pelo famoso maestro André Costalanetti. Como sabe, fui cantar folclore e fado ao Lincoln Center, mas foi por causa de um disco que eu fiz, de folclore. O primeiro disco de folclore que eu fiz com a orquestra do Joaquim Luís Gomes. O Joaquim Luís Gomes fez uns arranjos muito bonitos. E então o Costalanetti, que há muito tempo gostava de me ouvir cantar, como aqui tinha orquestra, lembro-se bem agora aqui. E afinal de contas, os arranjos, chegou lá, eram 110 músicos, e portanto aqueles arranjos cresceram, eram 30 músicos em Portugal e 110 em Nova Iorque. Next, on tonight's California Concerts broadcast from Hollywood Bowl, we will hear the glamorous Amália Rodrigues, First Lady of Portugal's soulful songs of love and fate. Miss Rodrigues, accompanied by the Los Angeles Philharmonic, conducted by André Costalanetti, will sing a group of the colorful folk songs of Portugal, which she has helped popularize in this country through her many concerts and recordings. Among the world's greatest artists, it has been my pleasure to work with Amália Rodrigues. She belongs to the forefront of all great artists, but above all, she is completely unique. Being from Portugal, she brings something to the world that only she can. When she appeared with me as conductor of the New York Philharmonic at Lincoln Center in New York, she made the greatest sensation with the public, with the press, with the musicians in the orchestra, with everyone. It was a great honor and pleasure to give these concerts. She returned another time, and the hall was again completely full of great admirers of the unique art of Amália Rodrigues. Que é das tuas falas mansas, oh Rosa, tirana, que me davas algum dia, trolaró, laró, laró. Em 1967, Amália recebe em Cannes o prémio Midem, atribuído ao cantor que mais vendas teve no seu país, com o disco Vou Dar de Beber à Dor. Este prémio é-lhe novamente atribuído em 68 e 69,
uma proeza excepcional, só igualada pelos Beatles. Mesmo nas horas felizes, se azar, alguma coisa é proibida, posse impossível de estar. Em 1968, numa aproximação entre o fado e os blues, Amália grava o disco Encontro com o saxofonista norte-americano Don Byas. Que existe na gente, domina a nossa vontade. Amália continua, entretanto, as suas longas turnês pelo mundo, sempre com grande sucesso, e em maio de 1969 inicia a sua primeira turnê pela União Soviética e pelos países de leste, onde de imediato conquista o público. Saber até onde o destino é o nosso. Muito obrigada. La luna se está peinando en los espejos del río y el toro la está mirando entre la jara escondido. Cuando llega la alegre mañana y la luna se escapa del río, el torito se mete en el agua, embistiendo al ver que se ha ido. Ese toro enamorado de la luna que abandona por la noche la maná, es pintado de amapola y aceituna, él le puso campanero el mayoral. Los romeros de los montes le besan la frente, las estrellas de los cielos le lavan la cara. El torito que bravía de casta valiente, abanico de colores parece en su pata. La luna viene esta noche con una bata de cola y el toro la está esperando entre la jara y la sombra. Y en la clara del agua del río, donde vive la luna lunera, el torito celoso perdido la vigila como un centinela. Ese toro enamorado de la luna que abandona por la noche la maná, es pintado de amapola y aceituna, él le puso campanero el mayoral. Los romeros de los montes le besan la frente, las estrellas de los cielos le lavan la cara. El torito que bravía de carta valiente, abanico de colores parece en su pata. El rocío de las flores le lavan la cara. Em 1970, Amália atinge o auge da sua carreira discográfica em Com Que Voz, onde sempre com música de Alain Ullmann, canta alguns dos maiores poetas da língua portuguesa. Ao passar pelo ribeiro, onde às vezes
É dos discos que eu mais gosto. Desde que eu o fiz, aliás, não sou só eu, fui eu e foram os músicos, foram os poetas, foram os músicos. O músico é o compositor, os poetas, e depois também o acompanhamento. Está muito bem acompanhado, por Fontes Rocha e pelo Pedro Leal. Minuciosa formiga, não tem que se lhe diga, leva a sua palhinha. Não tem que se lhe diga, leva a sua palhinha. Assim, assim, assim devera eu ser. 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 E não esta cigarra que se põe a cantar. E não esta cigarra que se põe a cantar e me deita a perder. Assim devera eu ser. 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 De patinhas no chão, formiguinha. Em 12 de janeiro de 1970, Amália chega a Roma para atuar no Teatro Sistina. Assim devera eu ser. A Hélène e o público poderiam então adivinhar o fenómeno que se iria passar em Itália. Amalia Rodrigues, la regina del fado. Odetta, la voce simbolo della segregazione razziale. Maria Bethania, il Brasile mistico. Vinicius de Moraes, il poeta della bossa nova. Con 4 aerei differenti, queste 4 celebrità internazionali del folk sono giunte nello stesso giorno a Roma per partecipare, domani e dopodomani a Roma e sabato a Milano, a quello che è stato definito il vertice della musica popolare. Pensate che la vostra musica, che nella vostra musica voi cantiate le stesse cose in fondo? Cominciamo dalla Rodriguez. Io credo che sì. Io credo che tutta la musica del popolo si tocca. Si tocca. Si tocca perché la sofferenza è quello che fa cantare la gente. Comecei a frequentar a Itália toda, corri a Itália toda, ponta a ponta. Inclusive aquela história da Sicília, da Calábria, da Sardenha, por todo lado. Até Trieste, por todo lado. Não houve uma terra quase que não cantasse, só se não houvesse um teatro. E foi um sucesso muito grande.
Começava então La Folia per la Rodrigues. O fenómeno Amália iria assolar a Itália com a força de um furacão. Do Teatro Sistina em Roma ao Teatro Lírico de Milão, Amália esgota lotações nos mais conceituados palcos italianos. Sempre acompanhada por aqueles que seriam alguns dos seus melhores guitarristas, Amália percorre Itália de norte a sul, sem se limitar às grandes cidades, chegando a dar mais de 80 espetáculos por temporada. Ospite musicale d'eccezione questa sera, la signora Amalia Rodrigues. Gravei um disco que se chama Uma na Terra que Ama, mas cantei aquilo em 2 tardes que ninguém pensava, sem saber música, sem saber as letras, a ler em napolitano. Andiamo a vedere intera l'arena mentre che spanzia la luna piena. E non ti pare fossi mattina le pescatori di Marcellina che ti combinano friccicarella, la paratella, la tarantella, che ti combinano friccicarella, la tarantella, la tarantella. Tere dubbe, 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 tere dubbe, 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 la tarantella, la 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 la. Nomina femmina mezzo si fanno, a far uccello la gente stanno, ma con malizia lo pescatore mentre cavalla sa fa l'amore. Non è soltanto pazzierella, ma tarantella, la tarantella, non è soltanto pazzierella, la tarantella, la tarantella. Tere dubbe, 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 dubbe. A vorrei in un marinaro e quell'espasso che è tanto chiaro. Entra sta chiaia che è un piacere, ci pigliariamo tutte le sere. Poi da risi se non è bella la tarantella, la tarantella. Poi da risse se non è bella la tarantella, la tarantella. Tere dubbe, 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 tere dubbe, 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 la tarantella, la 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 la. Tere dubbe, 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 tere dubbe, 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 la tarantella, la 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 la. Como é que eu fui capaz de dizer aquilo? Não, mas os homens não acreditavam, nem os guitarristas, nem eu, nem ninguém acreditava. Mas o que é certo é que em 2 tardes fizemos o disco. Teve um grande sucesso. Estava muito bem gravado, que era naquela altura que cantava, acompanhado de Fontes Rocha, o Carlos Gonçalves, o Pedro Leal e o João Pina.
Deus que fosse o meu nome, Amália, e acho-lhe um jeito engraçado, bem nosso e popular, quando ouço alguém gritar: Amália, canta-me fado. Amália, esta palavra ensinou-me. Amália, tu tens na vida que amar, são ordens do Senhor, e Amália sem amor não liga, tens de gostar. E como até morrer amar é padecer, Amália chora a cantar. E a quem lhe fala em mim